E aí, pessoal, tudo bem? A gente está aqui no hotel aqui Rotas Agaia aqui e a gente vai fazer um passeio de quadriciclo aqui e vou mostrar para vocês aí esse rolê de quadriciclo aqui em Bonito aqui. E se você é novo aí, chegou, é novo aí, descobriu o canal, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá aquele joinha, comenta e acompanha essas aventuras aí com a gente aí. E já deixar o agradecimento aí para São Jorge e para Rotas Agaia aí pelo passeio de quadriciclo que a gente vai poder estar mostrando para vocês, beleza? Vamos lá, vamos conhecer. E aí, pessoal, chegamos no Rotas Agaia aqui agora. E agora a gente vai fazer um rolê de quadriciclo ali, ó. Os quadriciclos já estão preparados. Deixa eu vir aqui na loja aqui. Nossa trilha é em média 6,5 km de trilha. Percorremos um campo aberto, uma pista de cross e duas matas fechadas. O quadriciclo tem a opção de uma pessoa em um quadriciclo só ou duas pessoas. Daí tem a opção de quadriciclo infantil, que é a partir dos 10. Agora a gente vai assistir um vídeo aqui sobre o percurso. E aí, pessoal, colocamos o capacete aqui e agora vamos lá para fazer o passeio de quadriciclo. O controle dele vai ser totalmente nas mãos, tá? Que nem passou ali no vídeo. Na sua mão direita, o freio dianteiro. E na mão esquerda, o freio traseiro. Na dúvida...
pra desligar. Fizemos um passeio de quadriciclo aqui no Rota Zagai aqui. Aqui, ó. E fica esse convite aí pra você. Se você vir aqui em Bonito, vir aqui no Hotel Zagai aqui, fazer o passeio de quadriciclo. Espero que você tenha gostado. Vou deixar os links aqui embaixo aqui da agência que você pode estar adquirindo o pacote aí. E os contatos aqui, as redes sociais. Espero que você tenha curtido. Se inscreve no canal. Mete o dedão no like aí, deixa aquele joinha para fortalecer o canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Até o próximo vídeo.